E aí galera, beleza? Pipi Magia aqui no canal novamente para um tutorial bem rápido, bem direto, que é você saber a carta da pessoa antes dela saber, entendeu? Você vai saber antes dela saber, só que não vai ser um force. Por exemplo, tem aqui o 2, você não vai forçar, tipo, essa aqui você não vai forçar. Você vai só saber qual que é. É, vamos já começar? É assim, você vai fazer o dribble, né? Que o dedão faz assim, tipo o riffle shuffle. Esses dedos aqui em cima, o indicador aqui, você vai deixar as cartas cair na sua outra mão. Se você não sabe, é bem simples, é só fazer isso mesmo, que você vai pegando o jeito. Aí o que você vai fazer? Você vai pedir para a pessoa falar para quando ela quiser. Para. Falou para, você vai ajeitar aqui e mostrar para a pessoa. E aqui você já viu que é um 10 de copas, entendeu? No momento que você tá ajeitando, falou para, ajeitou aqui, só um tchum-tchum. E mostra pra pessoa lembrar dela. Mais uma vez, ó. Fez aqui o dribble, pediu pra parar, ajeitou, mostrou, rei de paus, colocou. E aí, a partir daqui, você pode fazer qualquer mágica que você quiser, qualquer tipo de revelação, ou você pode falar para a pessoa ficar pensando na carta e você fala rei de paus e fica a critério de vocês. Então, esse foi o vídeo, bem rapidão. Se você gostou, clique em gostei, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e é nóis. Falows!